Vamos começar com o terceiro dedo. Aqui no terceiro traste da quinta corda, o Dó, e o O indicador. médio e o anular estão nas três primeiras cordas. Vamos fazer este arpejo da seguinte maneira. Na segunda corda no Lá, na terceira corda no Lá, segundo traste, e o primeiro dedo no primeira corda. Primeiro traste, P, e era a mesma coisa. I, E depois o Lá fica bemol, vamos lá o primeiro dedo, no primeiro traste da terceira corda, e aqui o Sol com o quarto dedo na primeira corda. Fazer esta parte do meio, então, devagarinho.